bué da people! Curto bué desta terra e não há bocado estive a comer um prato típico desta terra. White snake on the calderon! Caldeirada de enguias! Havia aquela canção para que eu curtia bué dos bacanas que estava há bué tempo, que era aqui. Já fui até Vagos, perto de Aveiro, gafanha da boa hora, corri o galvão inteiro. Já fui ao covão do lobo, quando fumo daquele produto, corro tudo, parece tão bobo. Esta música, esta canção era daqueles bacanas dos Da Vinci. Os gajos agora estão a ter bué de sucesso lá fora em Hollywood, fizeram o filme dos Da Vinci. É o código dos Da Vinci. Pessoal, está tudo maluco. Está tudo maluco neste país. Escrevam o que eu vos digo. Quem souber escrever, também não quer pedir tudo. Pá, no outro dia liguei a televisão. Começo a ver toda a gente a discutir. Tudo à mocada e não sei o quê, moche. E eu assim, que esta cena é o novo disco dos Iron Maiden? Não, era o debate do carrilho. Aquela cena ao pé dos motins de São Paulo, meu, os motins para São Paulo pareciam os Santos Populares. Não, na boa. Pá, tipo nos festival. Tive nos festivais, tive no Super Rock, Super Pó. E por acaso o pessoal estava todo assim, que era para sacudir o Super Pó. Estava uma banda pó. Levei a minha banda, tenho uma banda agora. Eu, Cândido Leite, tenho uma banda, que são os Masmorra Fétida. Levei a minha banda para lá e perguntei aos bacanas, pá, como é que é, dá para ir tocar com a minha banda? Os gajos, pá, porque ouvi dizer que os gajos estavam a mandar uns para o palco, maior, outros estavam a mandar o pessoal para o palco Quinta dos Portugueses, e a mania, quando eu fui lá perguntar, mandaram-me dar a banhar a cadela. E eu cheguei ao pé dos bacanas e disse, pá, sabe onde é que é o palco, ir dar a banhar a cadela? E os gajos viam ser os donos da cadela, fiquei todo mordido. Não, na boa. Não, mas aquilo foi uma confusão que a gente fez. Os gajos pensavam que eu estava a dizer que eles estavam com a cadela e que eu tinha tomado banho. Pá, foi uma cena. Na boa. Não, mas podiam ter deixado de tocar. Por acaso, podiam ter deixado de tocar porque... Epá, está bem que eu não toco nada e não canto nada. Mas os grandes androsos também não cantam nada e estavam lá! Estavam ou não estavam? Já. Não, pá, olha, eu estive ligado à organização, por acaso, do Rock in Rio. Fui eu que andei a... Eles viram-me lá, por isso é que estou a bater palmas. Não, fui eu que andei a asfixiar os cartazes. Andei a asfixiar os cartazes das paredes, já. Por acaso não me queriam deixar entrar na entrada, pá. Não queriam porque eu sou bué da metálico. E então não passava no detector de metais. Pá, e então comecei a tirar, pá, tirei pulseiras, tirei o cinto, pá, tirei tatuagens, tirei tudo. Pá, e às tantas, quando vou tirar as botas, o bacano diz para mim, pá, calça lá essa porcaria, podes entrar que ele fecha os olhos. Gando da moca. O gajo estava a dizer que fechava os olhos, estava a tapar o nariz. Os gajos tinham lá uma pista de neve. Eu andei lá na pista de neve, os gajos disseram, tu és o gajo a esquiar nesta pista de neve, o gajo mais arrojado. Porquê? Porque eu passei o tempo a arrojar para o chão. Na boa, na boa. Fiz aquela cena que é slide, que os gajos tinham lá que era uma cena que era slide. O gajo atira-se lá de cima e passa por cima do público, agarrado a uma cena. Uou! Pá, eu atirei-me lá de cima, passei por cima do público, passei por cima do palco, passei por cima do portão. Leiria, Pombal, já ia quase a chegar a Vagos, quando parei. Não. Sabem porquê? Porquê que eu andei tanto? Porque comprei o bilhete para os 5 dias. Vagos!
Fui lá à tenda VIP, cheguei lá à tenda VIP. Só fui lá fazer uma cena à tenda VIP. Cheguei lá à tenda VIP e disse: pessoal, venham cá para fora que está aqui um grande concerto para lá embaixo. Estão aí a tentar fazer o quê? Bom, hoje vou cantar uma das minhas músicas que eu fiz, que é uma música espetacular. Que é uma música espetacular. Chama-se Rock and Swear. Obrigado, boa noite! E ao Deus te faz!